Mano do céu, se liga essa paradinha que tá na minha frente aqui, ó. Rogério. Ô, Rogério. Que isso, mano? Presta paratíssima. Eu não vou ganhar essa aqui, não. Ó. Oh. Need for Speed Most Wanted do Brasil na pré-alpha, manos. Mentira, porque tivemos acesso à beta. Uhul! Inclusive, agradecimentos especiais aí ao meu querido Drago Ryu, que me passou a beta, pessoal, pra experimentar. E, cara, eu vou falar pra vocês uma coisa. Eu experimentei recentemente a pré-alpha. Mano, vou usar a câmera lenta pra passar, porque tá difícil isso aqui, cara. Tá muito difícil. E experimentando a pré-alpha ela é muito de boas, assim, pra você jogar. Ela tem lá uma certa dificuldade, por ter os carros já modificados e tal. A dificuldade já é um pouquinho maior, eles já tinham mudado isso. Mas aqui tá muito pior, cara. Eu tô na introdução do jogo e tô sofrendo. Olha isso aqui. Eu tô na terceira tentativa, eu acho. Ó o Igão. Ó o jeito que o Igão passou por mim aqui, ó. Só pra vocês terem noção de como é que tá o negócio. O Igão passou voando, literalmente, do meu lado. Eu já tinha tentado gravar e deu um fail, porque o microfone tava muito baixo. Daí, tipo, eu tô continuando a gravação daqui. Mas enfim, mano, essa é a versão beta, tá? Já do mod. Mod que quase finalizado, só falta alguns detalhes. E tá sensacional, cara. Sensacional. Ó, o palão do João. Ô, João, cai dentro. Mano, o palão. Simplesmente lindo demais esse Opala. Olha isso, cara. Vamos nessa, meu João. Meu João. Que viadão bonito, hein? Vamos lá, mano. Vamos desafiar o Razor aqui. Ou. João. J-Boy. Seu Opalão grosso, manos. Deixando claro que isso não é o início de série, tá? Vou aguardar o final do mod, vou aguardar ele ficar pronto mesmo. É mais pra trazer pra vocês a beta de como tá ficando finalizado o mod. Ó, o João ficou parado lá atrás, ó. Sei lá, bugou, mano. Já abri 1.400 metros dele. Tá lá. Sei lá, ele não quis vir. Então tá bom, João, fica aí que eu vou. Mano, esse aqui tá... Esse Uno aqui tá mais apelão que a BMW, que olha. Faz a curva ali, eu nem precisei frear nem nada. Caramba, velho. Olha isso. Opa, e aí, polícia. Deixa eu fazer um negócio aqui. É, mano, o João lá atrás, ó, ele nem quis correr mesmo. Tá lá parado. E olha o tanto de viatura que já tem aqui. Eu não quero nem ver o nível de procurado, como é que vai ser, cara. Ó, bloqueio. Ô, Drago, ô, João, que isso, cara? Os caras fizeram um mod impossível. Pera aí, pô. Caramba, eu tô naquela primeira corridinha com o Razor e tal, que a gente perde o nosso não grosso. Ah, já tem bloqueio, já tem polícia nível 2. O que tá acontecendo aqui? Olha isso aqui. Você tá louco, ó. Ele tá 17 mil metros lá atrás. Tá 17 km atrás de mim. Perdeu. Vamos lá. Oh, e esse Uno tá muito bonito, cara. Tá lindo demais. Agora a gente perde o Unão, cara. Pô, tristeza, hein? Olha lá. Foi pra bica, mano. E olha que meu carro aqui é uma maré. Então eu já imagino qual vai ser o, né, destino do meu boss depois. Vamos lá. O louco, cara. Ó, não tinha isso aqui na pré-alpha, tá? Não era um Fiestinho primeiro. Pô, dá uma olhada no Fiestão, cara. Eles fizeram e colocaram aqui já. O legal desse mod, ó, que você pode aproximar e pode olhar por dentro os detalhes. E vou falar, aí que eu digo, mano, tá sendo muito bem feito, tá muito caprichado essa modificação. Na moral, velho. Como eu digo,
É, como eu disse antes para vocês, ainda faltam coisas para fazer, tá? Esse festinho provavelmente foi recentemente adicionado, por exemplo, ó. Vai aqui atrás, não tem os detalhes ainda, né, da luz traseira. Por dentro também ainda não tá finalizado, mas isso na versão final vai ser corrigido sem dúvida. Palhozinho, Corsinha. Olha esse golzinho GTI, cara. Esse golzinho GTI, eu sou apaixonado por gol. Esse quadradinho aqui, então, nossa mãe, velho. Ô, Celtinha, mano. Celtinha, se eu não me engano, não tinha também na versão, na pré-alpha. E aqui, ó, ele já tá finalizado mesmo. Cara, olha o nível de detalhe que eles estão tendo, né? Capricho que os caras estão tendo na hora de criar esse mod. É muito show de bola, velho. É muito show de bola. Por isso que eu gosto de rasgar elogio pra esses moleques, velho. Na boa. Parabéns mais uma vez, JBoy e Drago. Chevetão pra galera que gosta do Chevette. Peugeot pra quem gosta de mecânico. Fuscão, óbvio, né, mano? Se tem Games Edu, tem Fuscão. Golzinho, Cliozinho, Santana. Ó, mano, Santaninha. Filé demais. Saveiro Summer. Onix. O Onix também eu acho que não tinha. Nem o Escort RS também não tinha. Na versão, na pré-alpha. O Astra já tinha. O Stilo também já tinha. O Monza Classic também. Este Escort também tinha. Esse Escort eu acho que não tinha nessa versão. Paratizinha, mano, essa Paraty também tá muito bonita. Golfzão, Vectra, Civicão. Ó, o meu. O meu é esse, mano. O meu boss, o Raider Gamer que vocês vão enfrentar aí no jogo, vai estar tá com a dessa aqui, ó. Se não tiver na mecânica, né, mano? Na hora que vocês forem me enfrentar, vocês vão enfrentar com ele, ó. Maré. Pô, Maré é muito bonito, cara. Tem um colega meu que tem uma Maré aqui na minha cidade e ele falou que o Maré dele nunca incomodou ele, cara. Nunca, mas também nunca andou, né? Olha lá. Lancerzinho, Omegão CD. Eu vou mostrar, ó. Até aqui. Vou mostrar até o Sandero. Não, até o Mavecão, ó. Mavecão e o Renault Sandero. E não vou mais dar spoiler, meus queridos. Eu já vou voltar aqui no início. Eu vou comprar um. Vou comprar um Chevetão, vai. O Chevetão, eu não tinha experimentado ele no início da pré-alpha. Olha isso que da hora, velho. Olha o seu Waze, segue para o lugar que eu falei para você. A gente se vê lá, até mais. Cara, é BR, velho. BR fazendo um trampo sensacional. Ó, ó o desempenho. Deixa eu até colocar em quilômetros por hora aqui, que eu agora eu vi que tá em milhas. É, tipo, beleza. E realmente, cara, ó, esse Chevetão é 1.6. E o desempenho dele tá bem abaixo, assim, tipo, óbvio que ele é um carro estoque ainda, mas já dá pra ver que ele tá bem mais lento que os outros carros estoques da versão pré-alpha. Então podem ter certeza que o Need for Speed Most Wanted do Brasil vai ser um desafio novo pra todo mundo que gosta de Need for Speed, pra todo mundo que ama essa franquia. Eu sempre disse, sempre abri meu coração pro Need for Speed Most Wanted, como sendo o meu Need for Speed favorito. O melhor que eu já joguei na minha vida é o Need for Speed Most Wanted. Então, aqui é a casinha da Mia. Opa, beleza? Tchau, Mia. Eu já vi tantas vezes isso aí, deixa quieto, né? Águia. Primeiro boss, manos. Eu lembro que no, na pré-alpha também você começa nesse cara aqui. Acho que não tá liberado todos aqui, mas eu posso já desafiar ele, porque eu tenho o Extra Options instalado. Mas eu não vou fazer isso. Vamos dar mais uma voltinha aqui na cidade. E, pessoal, link do canal do cara que tá criando o mod tá na descrição. Deem suporte, tá? Deem suporte a galera que puder. Dá um suporte pros criadores. Façam isso, tá? Porque isso aqui tá um trampo gigantesco. Mas, eu lembro que a primeira vez que eu joguei a versão. A pré. Acho que era a Alpha na época ainda do Most Wanted. Se não me engano, foi em setembro, cara. Então, tipo assim, a gente tá em fevereiro de 2022. Eu joguei em setembro do ano passado. E eles ainda levaram todo esse tempo pra chegar aqui onde eles estão hoje. E na raça, tá? Porque o PC do cara que tá desenvolvendo nem placa de vídeo tem. Assim, é esforço pra fazer um negócio legal, pra gente se divertir, né, manos? Num mod 100% BR. E é isso aí, manos. Espero que vocês tenham curtido aí a versão beta do Need for Speed Most Wanted Brasil. Vocês viram um pouquinho do que vai ter. Ó! Oh! E vamos aguardar aí, meus queridos, a versão final ser lançada, tá? Eu até. Agora, por esses dias, eu vou fazer uma live dessa versão beta para vocês, pra gente explorar um pouco mais. Mas eu já queria trazer para vocês aí
um pouquinho dele na versão beta. Vamos parar aqui no posto, chevetão, coloca 10 de álcool. E é isso aí, meus garotos. Até o próximo, então.